Galera, beleza? Como vocês estão? Vocês estão de boa? Eu tô muito de boa porque olha isso. Vocês viram lá dentro, galera? Isso é uma aranha. E tem mais duas. Uma que tá ali e outra que tá lá do lado dela. Eu tô vendo um negócio aqui. Um deles é esse. Esse aqui não é uma gaiola, certamente é um fusca. Eu vou lá mostrar essa gaiola e essa daqui. Essa daqui eu acho que vai ser do meu irmão. Ser bem tal. E galera, hoje eu tô gravando um vídeo, não sei se vocês viram, mas tá chovendo lá fora. E eu tô andando na chuva. Olha, eu tô de bota. E eu vou entrar naquela poça. Aquela poça é uma fundona. Cheguei. Olha isso. Olha isso. Oh. Aqui tem onde que é essa poça. E não molha meu pé. Ó. De novo, ó. Pera aí, galera. Eu tô fazendo um favor pro meu pai, pro meu avô. Tô indo! E tomei um pito agora ali. E galera, ó, tadinho do meu irmão. E galera, não tem vídeo pra fazer, então eu tô gravando um vídeo, ó, fazendo bagulho na chuva. Meu pai e meu avô tá lá em cima. Lá. Meu irmão tá lá em cima da casa. E tá chovendo. Igual uma bosta. Meu irmão tá lá. E eu tô sozinho aqui. O meu pai tá lá, eu acabei de ajudar ele. Vou subir lá em cima agora. Tá mexendo com o encaminhamento, olha aqui. Pegar na marreta. Olha o tamanho do buraco. É muito mais fundo, velho. Caminho. Ela é muito mais fundo que essa latinha. É mó fundão. A gente fez aqui os buracos. E olha a motinha aí. Fecha. Eu não tenho assento pra fazer. Ah! Tchau. Ah, vou limpar minha bota. Minha bota tá meio suja. Isso aqui vocês acham? Limpinha em folha. Agora eu vou lá ver se o relógio tá rodando. Galera, eu sou muito trouxa, velho. O que eu faço na minha vida? Ó. Apesar que tem o som, mas o som não tá nela ainda. Tá rodando bem devagar. Ok, já falei. Vou entrar aqui dentro do barracão de novo. Olha o pula-pula que nós tem. Oi, gaiola. Oi, gaiola. Olha o som do meu irmão, tá virado pra lá. Não vai dar pra vocês verem. Ah, viado. Mas aqui tem os bagulho que fica com os bagulho dele e lá os dois são. Um de 18 e um de 12. Bagulho é louco. Ó, deditona. Ó. Tudo nosso. Ó minha motinha também. Eu não consigo mandar com ela, eu sou muito gordo, galera. Mano, eu não canso de passar nessa poça. É que eu caio. Será que tem água aqui? Tem um pouquinho já. Olha o que eu tenho que fazer com isso. Acabou a água. É isso, galera. Isso serve pra jogar esse bagulho em coisas. Em coisas. Pra lavar. Em coisas. Opa, minha pocinha. Coloca aí. Agora eu vou subir lá em cima. Em 1, 2, 3. Eita, bexiga, subi. Agora eu vou lá ver. Olha, posso, tá legal.
Segura aqui, Renan, já que você quer se molhar, vem aqui segurar. Ó, Mas... Quê? vai fechar esse buraquinho também aqui, não? Vai. Isso ia ser bom. Eu não quero segurar agora. Só pra trilho, ó. Eita, bexiga. Eita, porra, o tamanho do buraco. Usando minha bota, eu vou descer lá embaixo. Caralho, filha da puta. Suja, eu vou ter que limpar. Bate o pé não, bate o pé na minha cabeça. Como tu vai bater o pé assim, você vai despegar o barro aí? Meu pai tá muito bravo comigo. Pessoal, um soloplanta. Um soloplanta. Eita, porra, tá. Agora sim, né? Mar. Joel, ô Gabriel. Fala oi. Quê? Fala oi. Fala pra eles a like. Aí eu não. Fala pra eles a like. É meu primo. Nossa, que vídeo bosta que eu tô fazendo, velho. Você tá muito top de engraçado. E aí, piá? Vai, eu vou simular que eu tô gravando um vídeo aqui. Aí, ó. E aí, galera? Beleza? Como que vocês estão de boa? Eu tô de boa. E hoje eu tô gravando um vídeo dentro de um Fusca. Isso mesmo, galera. Eita porra, tá molhando tudo eu. Ai. Galera, eu estou gravando dentro do Fusca. Isso é um bagulho louco. Olha. Eita, bichinho. Eita, bichinho. Ai, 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 ai. Caralho. Puta, mano. Né. Olha. A porra, piá. Não sei o que fazer aqui dentro. Vou sair daqui. Ai. É. Valeu. Tchau. Vou molhar a câmera do meu celular. Ui. Mentira. Só cavucado, só cavucado, só cavucado. Né? Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Dá like, se inscreve no canal. Meta pra esse vídeo é 10 likes. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo muito bosta, mas eu sei. Então, galera, falou, tchau, fui!